gente, olá amigo telespectador, estamos chegando e começando mais um programa Essência Cultural. Esse que foi criado para mostrar, para divulgar nossos talentos, nossos valores culturais. Por isso é você nosso convidado especial para essa programação de hoje. Mais um encontro com nossos violeiros, cantadores, compositores, intérpretes e músicos. E hoje acontecendo, primeira vez, na programação do Essência Cultural, do canal da gente. Mais um, dois novatos, mas que veio para ficar. Cantando, Bruno e Danilo. Segundo. Em um quarto de hotel, loucamente apaixonado, eu estou desesperado, feito uma estrela sem o céu. Sei que já é madrugada e meu sono que não vem. Será que me convém sair assim, cortando estrada, conversando com a solidão, pra encontrar um certo alguém? Será que me convém, ou tudo acabe dando em nada? Se ontem eu por lá passei, saudade me apertou, mas não parei. Minhas mãos grudaram firmes no volante e o carro acelerei. Eu quis fugir do destino, fugir da realidade, e sufocando a saudade, aquela cidade fui deixando pra trás. É que esse meu desatino é uma mulher envolvente, amor diferente, olhar de serpente, é um doce veneno que me satisfaz. Conversando com a solidão, pra encontrar um certo alguém. Será que me convém, ou tudo acabe dando em nada? Se ontem eu por lá passei, saudade me apertou, mas não parei. Minhas mãos grudaram firmes no volante e o carro acelerei. Eu quis fugir do destino, fugir da realidade, e sufocando a saudade, aquela cidade fui deixando pra trás. É que esse meu desatino é uma mulher envolvente, amor diferente, olhar de serpente, é um doce veneno que me satisfaz. Conversando com a solidão. Oi, sou. Moda boa, que hein? Moda boa do nosso saudoso Geraldo Viola, hein? Ronaldo Viola primeiro, né? Depois Ronaldo, Geraldo Viola. Ronaldo Viola, tudo é Viola. É, Ronaldo Viola. Viola também já partiu, nos deixou, está lá no andar de cima. Geraldo Viola, que
um pouquinho antes do seu passamento, esteve aqui com a gente, né? Me parece que foi a última apresentação dele aí no rádio, na televisão, foi comigo e, infelizmente, partiu nos deixando. Mas essa é a vida, tudo serve de desculpa. Deixou o legado, né? Deixou o seu legado, né? Está aí, a prova está aí, uma boa herança. Mas deixa eu perguntar, quem é Danilo, quem é Bruno? Eu sou o Danilo, está no lugar errado, eu acho, né? Danilo Dirá. Deixa eu ficar do lado de cá, deixa eu espichar o fio aqui. Aí, ó. Danilo e Bruno. Se fosse Bruno, aí seria o Brunão, né? Porque aí seria Bruninho de cá, né? Grandão. Bruno e Danilo. Isso. Davi, estamos aí. Agradecer aí o nosso grande amigo e divulgador Arédio, que trouxe, ajudou a gente. Nosso amigo Luiz Rogério. Ah, tá chegando aqui. Obrigado. R3 Produções, Luiz Rogério, e a você, para ceder o espaço aí para a gente. Deixa eu aproveitar o gancho para aproveitar para agradecer esse moço também, porque vocês não é o primeiro, e ele tem participado com a gente aqui várias vezes, né? Trazendo grandes valores, porque quando na abertura a gente, isso é de praxe dizer, esse programa foi criado para mostrar e divulgar nossos talentos, eu falo nosso porque é da vizinha cidade, vizinha e progressista cidade de Uberlândia, mas isso é Brasil, isso é cultura, isso é essência cultural, por isso sejam todos bem-vindos, tá? A gente e agradece. Depois nós vamos dar aí o telefone para recado, para fuxico, para apresentação, para contratação, tá bom? Vamos mandar o telefone da R3 Produções. Ô, rapaz, ele vai pegar uma colinha. Você pegou no pulo aqui, hein? Vamos na cola. 38655552 92756335 96717370. Você vai levar Bruno e Danilo para vocês. Falar com o Luiz Rogério lá na R3. Com essa velocidade é só o gravador que segurou, tá? Só mas nós vamos deixar através do gravador, no rodapé, telefone para contato do Bruno e Danilo, quem quiser contratar, quem quiser estar junto com essa dupla, fantástica, muito boa. Vocês vão ver agora, porque diz que quem sabe faz ouvir, fizeram aí, lisinho, né? E vai ter coisa aí, presta atenção, mais uma moda boa, Bruno e Danilo. Se eu chorar, me deixa aqui sozinho, só por um momento. Se perguntar e eu não responder, me deixa aqui calado. Eu me vejo aqui abandonado com meu sentimento. E você sujando o nosso amor, jogando tudo ao vento. Você não sabe o quanto eu sofri e o quanto estou sofrendo sem você aqui. Desesperado, busco uma saída pra viver a vida, já que te perdi. Foi tão covarde, pediu pra esquecer, depois de te dizer o quanto eu te amo. E ainda quer ter a minha amizade, depois de fazer amor por tantos anos. Você não deu valor, você me deu um amor leviano. Fazer sofrer o coração, matar minha paixão. O que foi que eu te fiz? Meu amor, pra ter o seu amor, deixei de ser feliz. Mas eu entendo que pra ser leal tem que ser natural, tem que ser de verdade. De que adianta um amor verdadeiro e um outro amor covarde? Aqui abandonado com meu sentimento. E você sujando nosso amor, jogando tudo ao vento. Você não sabe o quanto eu sofri e o quanto estou sofrendo sem você aqui. Desesperado, busco uma saída
pra viver a vida, já que te perdi. Foi tão covarde, pediu pra esquecer, depois de te dizer o quanto eu te amo. E ainda quer ter a minha amizade, depois de fazer amor por tantos anos. Você não deu valor, você me deu um amor leviano. Pra que fazer sofrer o coração, matar minha paixão? O que foi que eu te fiz? Meu amor, pra ter o seu amor, deixei de ser feliz. Mas eu entendo que pra ser leal, tem que ser natural, tem que ser de verdade. De que adianta um amor verdadeiro e um outro amor covarde? De que adianta um amor verdadeiro e um outro amor covarde? De que adianta um amor verdadeiro e um outro amor covarde? E vai, e vai. Pois é, deixa eu pegar aqui minha... Pois é, minha marca registrada, Danilo, Bruno, moda boa. Que música apaixonada, né? Apaixonada, um arco-íris de profissionalismo. Muito obrigado. No trabalho. Muito obrigado. Vale, muitas vezes, pessoas agem com a razão, outra hora agem só com o coração. Mas vale a pena quando tem as duas juntas, a razão e o coração, né? E essa aí valeu a pena. Moda bonita, dedicação e muito profissionalismo dentro daquilo que vocês propuseram fazer, que é cantar e fazer um trabalho profissional. Moda boa. De quem é ela? Essa moda é do Fred Liel. Fred Leão. Da dupla Fred Gustavo, o antigo da dupla Fred Gustavo e do Di Rodrigues. E já tem uma marca, né? O Fred Leão, quando fala Leão, eu lembro da Leoa Fátima. Fátima é Leão. Liel. Fred Liel. Mas, olha, dá tempo para mais uma. Tem mais outra dessa? Tem mais uma, a gente está divulgando mais uma. Inclusive, essa foi a primeira música de trabalho da gente, já rodou aqui a região. Então vamos ouvir mais umas com essa dupla que, sem dúvida, eu posso dizer, eu assino embaixo, não é nenhuma promessa, mas sim realidade. Bruno e Danilo, você. Canta, solta a voz que está presa no seu coração. Não se engana, quem não ama não busca a felicidade de verdade. Canta, que amanhã você nem sabe o que aconteceu e a saudade vai ser a coisa mais forte pra nós, de verdade. É um sonho tão lindo, é coisa de Deus que aconteceu com a gente. O amor de repente nem sempre avisa, chega pra ficar. É um sonho tão lindo, é coisa de Deus que aconteceu com a gente. O amor de repente nem sempre avisa, chega pra ficar. Corações e paixões, arrepios do corpo, você grudado em mim. A vontade não passa, o momento é agora. Um amor sem fim. Você nem sabe o que aconteceu e a saudade vai ser a coisa mais forte pra nós, de verdade. É um sonho tão lindo, é coisa
coisa de Deus que aconteceu com a gente. O amor de repente nem sempre avisa, chega pra ficar. É um sonho tão lindo, é coisa de Deus que aconteceu com a gente. O amor de repente nem sempre avisa, chega pra ficar. Corações e paixões, arrepios no corpo, você grudado em mim. A vontade não passa, o momento é agora. Um amor sem fim. Corações e paixões, arrepios no corpo, você grudado em mim. A vontade não passa, o momento é agora. Mais uma moda. Obrigado boa. Pelas palmas. Oh, é bom demais ouvir isso. Bruno e Danilo. Danado de bom. Eu quero aproveitar esse gancho aqui dos dois aqui para mim poder mandar um abraço para os nossos amigos, nossas amigas, companheiros e companheiras, senhora Márcia Godoy, senhora Daniele Freitas, o Natan, senhora Ana Maria, o Djalma Costa, José Mendes, Fabinho Vendedor lá do Arroz Ávila. Pois é, o mais gostoso, né? O arroz, hein, gente? A esposa Sandra e a filha Amanda, a Isa Leles, a Isabel Ferreira, a Débora Santos e a Jussiara Santos, lá na Grande São Paulo, para a nossa querida companheira, amiga, tá? Eli Moreira, tá? A senhora Eni Souza, Vanice Carvalho, também a Leide Brunelli, em Montes Claros, da nossa querida Minas Gerais, lá no canto, né, para Vanessa Viola, em São José do Rio Preto, para o Rio Pretense, violeiro, também o Tiaguinho da Viola e o Rafael Violeiro. Bruno, muito obrigado por vocês ter vindo, muito obrigado por vocês terem participado, aceitado o convite, fica aí o convite para que vocês venham quando puder, quando quiser, está aí a casa aberta, o programa Essência Cultural e o canal da gente, de braços abertos para vocês. Com certeza, a gente agradece mais uma vez e volta com certeza. Manda um abraço aqui para um rapaz aqui de Araguari, José Reinaldo. José Reinaldo, que era lá de Uberlândia, fugiu para cá e daqui ele não sai mais. José Reinaldo. Gostou demais, nunca mais voltou lá. Abraço para você. Gente boa, pode vir ficando por aqui, tá bom? Se Deus quiser. Tá aí, o nosso muito obrigado, a dupla, Bruno de cá, Danilo de cá. Eu vou para um pequeno intervalo e volto rapidinho, vapt-vupt, um pé outro carro. Fica aí, não sai daí não, que eu estou voltando.